Olá, tudo bem com vocês? Hoje vamos aprender a letrinha N. Isso mesmo, a letrinha N. N de números, de nariz, N de ninho. Para escrevermos a letrinha N, nós iremos começar embaixo e vamos subir fazendo uma linha reta. Depois, vamos descer com uma linha inclinada e subir novamente com uma linha reta. A letrinha N faz Essa foi a letrinha N. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.